Vai. Isaac que dança tudo, dança ao som do liquidificador. De novo? Ai, cara. Se falar, ninguém acredita, né? Vai de novo, vai de Olha isso, Jô. De novo, Isaac? Como é que pode? Até o som do liquidificador, o boneco dança. Vai queimar. Aqui. Não, ele é. Ele passa o dia inteiro assim. Parou? Dois óculos aqui pra trabalhar assim. Chega assim, pronto. Ai, meu Deus. Esse menino é um barato. Chega, vai salvar com